Estamos começando mais um Fala Gago. Ideia aqui com meu amigo. E aí, irmão? Aluno, primeiro salto, show de bola? Show de bola, show de bola. Maravilhoso, pista boa, tempo bom. Doido pra saltar. Tá bom demais, vem pra cá. E aí, vai fazer mais um saltinho hoje, deixar pra amanhã ou comemorar? Vamos comemorar, né? Vamos comemorar. Amanhã tem outro, semana que vem também. Vem você também, viu? Moral da história, tá viciado. Mais um aluno chegando aqui. E aí, irmão, como é que foi o salto? Cara, sensacional. Tava tudo perfeito, salto limpo, vento. Pôs um pezinho. Um pezinho, cara. Ai, graças à instrutoria aqui. E o homem do rádio aí? E o homem do rádio aí? Mandou bem, cara. Tudo equipamento perfeito. Show de bola. Rádio. Como é que foi o rádio do pessoal aí? Bem, aluno bem instruído, sem trabalho nenhum. Todo mundo tranquilo. Obedecendo.
obedientes. Mas de vez em quando a bronca rola. Normal. Tem que chamar na regulagem, segurança em primeiro plano. Tá de parabéns, mais uma turma do Gago. É nóis, tamo aí pra ajudar. Lembrando sempre, quem quiser fazer o curso de paraquedismo, é só me ligar. Eu vou ficando por aqui, fiquem na paz e até a próxima!